Alô, alô, saudações, mais uma vez, bem-vindo ao canal YouTube. Aqui, Valdo Mário, para fazer entrevista a bordo e com a resolução de exercícios relacionados com química geral N. Glinka. Problemas de exercícios de química geral do livro N. Glinka. Química geral. O essencial do vídeo foi a questão 537 e agora 538. 538, calcula o pH das soluções com a concentração dos íons H+ em mol por litro igual aos valores aqui das linhas demonstradas. Bom, se eu que o pH primeiro varia bom, de 0 a 14, pH bom, intervalo 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e 14. Então, sendo que o pega igual a 7. Então, indicação de que é pega neutro. Porque o pega neutro? Porque as concentrações de 11H+. Seria igual à concentração de OH-. Ou seja, o número de moles de ácido seria igual ao número de moles da base. Então, elas tenderão a neutralizarem-se, sendo equivalentes, iguais em termos numéricos. Portanto, teríamos aqui 10 elevado a menos 7, inclusive. Agora, pH menor que 7 nesse intervalo. pH menor que 7, teremos aqui solução ácida. Solução ácida. Então, teremos maior concentrações de íons H+. Teremos aqui concentrações de íons H+. Inclusive, maior do que concentrações de OH-. Então, pH 7 por diante. Teremos aqui pega maior que 7. Então, básica. Então, o que significa OH-. Ou seja, sim, OH-, uma vez tratando de base, teremos aqui maior que a concentração de íons H+. Maior que concentrações H+. O que significa de que a substância é básica. O que significa de que a substância é básica. Então, no primeiro sentido, indo para o problema de N. Glinka. A questão 538. Tem-se 2 vezes 10 íons H+, igual a 2 vezes 10 elevado a menos 7 mol por litro. Então, pH é que pretende-se potencial hidrogenórmico. Então, pH seria igual a menos logaritmo de 2 vezes 10 elevado a menos 7. Porque, por definição, pH é igual a menos logaritmo de íons H+. Ou seja, pH é igual a menos logaritmo de íons hidrônio. Então, substituindo, tem-se 2 vezes 10 elevado a menos 7. O que significa que pH é igual a menos logaritmo de 2 mais logaritmo de 10 elevado a menos 7. Agora, para poder distribuir a sinal negativo, pH será igual a menos logaritmo de 2 menos logaritmo de 10 elevado a menos 7. Então, pH será igual a menos logaritmo de 2 menos 7 logaritmo de 10. Agora, logaritmo de 10 é 1. Então, teremos aqui pH igual a menos logaritmo de 2
mais 7. Agora, isto posso deixar assim, uma vez que sei que o logaritmo de Deus não será um número inteiro. Então, ou inclusive colocar o seu valor numérico. Menos logaritmo de 2 mais 7. Então, 6.69. Pega. Então, o que significa pega é menor do que 7. E se lembrar que pega, potencial de hidrogênio iônico é P minúsculo e H maiúsculo. Contrariamente do que mais tem feito, P, ambas as letras maiúsculas não significa potencial de hidrogênio iônico. Potencial de hidrogênio iônico significa P minúsculo e hidrogênio maiúsculo, em termos de escrita. Então, tem-se aqui pH menor que 7. Então, significa que é uma solução ácida. Então, se a gente está a quanto mais ácido, né? Quanto mais distante do 7. Então, para a esquerda, será mais ácido. Então, e mais básico, quanto mais distanciado do 7 para a direita. Então, a linha B. B tem que ser 8,1 vezes 10 elevado a menos 3. Então, pega menos logaritmo, estou com a sensação de enxergar mais, em alguns casos, da escrita em íons hidrogênio, isso é o mesmo. Então, substituindo, pega seria igual a menos logaritmo, 8,1 vezes 10 elevado a menos 3. Então, teremos pega igual a menos logaritmo. Isto posso colocar, inclusive, 81 vezes 10 elevado a menos 4. Então, menos logaritmo de 81, então, mais logaritmo de 10 elevado a menos 4. Então, teremos pH igual a menos logaritmo de 81 menos 4. Ou seja, menos isso menos acido mais, então mais 4 logaritmo de 10. Agora logaritmo de 10 é 1, então portanto teremos menos logaritmo de 81 mais 4, o que significa pH menos logaritmo de 81 mais 4 está 2,09. Então, inclusive, pH menor do que 7. Então, ácido. Indo para outra questão. Então, consideração em H mais igual a 2,7 vezes 10 elevado a menos 10 mol por litro. Então, pH, o que pretende? Então, pH é menos logaritmo de H mais, ou seja, menos pH igual a menos logaritmo de íons hidrogênio, tanto faz. Então, pH será igual a menos logaritmo de 2,7 vezes 10 elevado a menos 10. Então, isto aqui é menos logaritmo de 27 vezes 10 elevado a menos 11. Então, teríamos a pH igual a menos logaritmo de 27. Mais
logaritmo de 10 elevado a menos 11. Então, pH seria igual a menos logaritmo de 27 menos logaritmo de 10 elevado a menos 11. Agora, propriedade do logaritmo. Então, teremos aqui pH igual a menos logaritmo de 27 menos 11. O logaritmo de 10. E logaritmo de 10 é 1. Então, portanto, teremos pH igual a menos logaritmo de 27 mais 11. Agora, isto será, posso deixar assim ou posso reduzir na máquina ou determinar o valor correspondente. Também o logaritmo de 27 mais 11. Então, 9.57. Então, inclusive, neste caso tem-se pH maior do que 7. Então, básico. Agora, há um pormenor essencial, inclusive, que tem-se cometido erro para muitos, inclusive alguns que são leigos em a química, não só. Então, portanto, pH está no intervalo apenas de 0 a 14. Isso é essencial. pH acima de 14 não existe. O que quer dizer que pH igual a 15 não existe. O que significa de que efetuando um cálculo e o valor corresponder a acima de 14 significa de que está errado a redução. Então, tendendo a recomeçar a analisar as resoluções ou cálculos efetuados. Então, porque o pH está no intervalo de 0 a 14. Então, portanto, de 0 a 7, ou seja, 7 para a esquerda, então tem-se pH ácido. 7 para diante, tem-se para 14, pH básico. Mas, aliás, não 7 para 14, mas os números maiores do que 7, então, pH maior do que 7, tem-se básico. Então, e pH menor do que 7, tem-se ácido. E quanto mais ácido for, então pH tenderá a descer, a deslocar-se para a esquerda, para números inteiros menores. Então, quanto maior, em termos de números, podem ser inteiros, inclusive podem ser com dízimas periódicas, mas quanto menor for em termos numéricos, maior será o pH, ou seja, melhor será ácido. Mais ácido será a substância. E quanto mais básico for, maior será o valor numérico maior do que 7. Então, isso é essencialmente muito importante. Agora, isto é um cálculo simples, demonstração simples, inclusive extremamente importante para quem esteja a começar e a ler a química. Então, é extremamente essencial. Bom, deixa eu ficar like. É tudo, deixa eu ficar like, subscrição ao canal para quem for assistir o vídeo e partilhe para que chegue a pessoas as quais estejam inclusive interessados naquilo. E dúvida será prazer em respondê-los. Será então que existem demais vídeos a meu critério de resolução ao canal do YouTube, Valdo Mário. Inclusive a resolução de problemas de química, exame de admissão, UAN e salientar foi o primeiro e único atento ao nível nacional. Resolvi de 2020 a 2006, perdão, 4. E encontra-se também problemas de química no critério de resolução. E tudo, forte abraço, tchau.